This video is brought to you by g2a.com. Aí carro então, ele está a disparar. Há tiros aqui perto de mim. Ui, está a passar muito perto. Zig-zag for the win, zig-zag for the win. Nenhuma acertou. Eu não vejo, pá. É do monte, caralho. É do monte, já. Da onde? Está a disparar aqui o gajo ao pé de nós. Tenta lá, continua a mandar tiros. Algum lado acertar. É pá, o tiro parece que vem mesmo daqui, pá. O gajo deve estar metido aí numa moita qualquer, meu. Ui, já me acertou, filho da mãe. Cuidado, foda-se, filha da puta do Eli. Já me acertou. Cuidado! Não, foge, foge! Chato. Vale a pena estar. Filha da puta! Espera aí. Não deixas, não deixas. Ah, mas o gajo parece estar perto. Pois é, meu, é isso, só que eu não vejo. Ainda por cima a arma que ele está a usar ou as balas que ele está a usar não tem tracers. O gajo parece estar aqui no meio, é muito esquisito. Espera aí. O gajo não tem tracers naquilo. I'm coming. Atenção, que o gajo onde eu estou, o gajo tem tiro, hein? O gajo matou-me agora. Estou dentro do... Estavas aqui há bué tempo, pá. Eu estava a tentar chegar aí, RaiZe. Pois. Onde é que ele está, filha da puta? Do lado direito, maybe. Vem um carro com uma gunner, vem a descer, vem o carro já... Olha os gajos a vir. Estavam em cima do monte por trás de ti, Chad. Foda-se. Olha o gajo com a gunner, olha o gajo com a gunner. Cuidado, não disparem já, não disparem já. Calma. O gajo vem vir aqui ao corpo, de certeza. Certezinha. Filha da puta vem aqui ao corpo. Olha o... Espera aí, tenho que atender o telefone. Onde é que eles estão? Estão atrás, estão ali, estão na estrada, ao pé dos corpos. O que é que faz então? Ao pé dos corpos? Dos corpos lá embaixo na estrada. Ah, já estou a ver, estou a ver. Filha da puta. O da Gunner morria já. Aonde? Na estrada, na estrada. Se estivesse mais perto, virado para onde? Estão aí para a cidade. Será que eram os mesmos? Não estão a esperar para o gajo, para não estão a esperar para eles. Não. Foi não, mano. Dois gajos ali. Rescue Operation. Eu estou a ver o outro gajo. Pararam, pararam. Vai ali um matá-los. Calma. Deixa eles matarem. Enquanto isso eu vou recuperar o resto. Está a esperar para onde, ele? Não é para vocês? É? Não. Não é para vocês? Pai, eu ouvi tiros aqui perto de mim. Eu estou a falhar os tiros todos. Aqui nas minhas costas. É pá, falhei os tiros todos. Foda-se, esta mira não me para quieta, pá. Acho que tenho gajos nas minhas costas. Olha-me este break, olha-me este break. Quando acordares, corre para o barracão. Olha-me este break. Os gajos estão lá ainda. Temos que ir para a montanha. Então, e vocês mataram alguém? Pedi a roda do carro, pedi a roda do carro. Temos o gajo da Gunner, o gajo da Gunner. O gajo estava por cima de ti, meu. Os gajos vieram. Morreu, morreu. Houve um que morreu agora. Está lá outro. Está atrás da carrinha, o outro. Mas tem gajo nas costas, acho eu. Ok, eu vou para as costas. Estou no barracão. Tens medo aqui? Tem gajos aqui em cima na montanha. Headshot. Ih, que puta! Que puta é ela? Já puta! Mas os gajos estão em que sítio? Que eu agora estão na estrada, estão na estrada. Posso descer? Boas, Pedro. Estão todos mortos? Pedro Bastos, Pedro Nogueiras, Luís Miguel. Está ali um gajo. Peras Game. Está tudo morto. Olha ali o gajo. Onde? Calma, aqui. Espera. Uou, consigo dizer, achado. Foda-se, não faças isso outra vez, ó RaiZe. O quê? Tu não vês o meu ponto, caralho? Quem está a disparar? Metam uma marca com... Quem estava a disparar agora? É ali. Eu acho que está um ainda atrás da carrinha. Estava de saber onde é que está a carrinha, estou a tentar vê-lo. Está na primeira casa. Estava junto à casa, está morto. Está morto, matei-o. Na primeira casa. Eu tinha-lhe dado um tiro. Depois tu disseste headshot. Estás a ver onde está o caminhão azul? Mas fiquei na dúvida. Eu acho que está um gajo ainda atrás do caminhão. Da carrinha azul. O caminhão está ao lado esquerdo, para o lado da cidade. Deve estar atrás desta caixa. Dá-lhe o tiro. Esta mira na paraqueta, meu. Mete-me nojo. O problema é que eu não posso sair daqui. Está a ver. Oi, estou a bater. Trás, acho eu. Trás? Já. A ver. Eu disse que havia um gajo. Eu vi um estalido. Um estalido grande. Espera que está a ficar de noite agora. Eu não vejo nada. Eu tenho googles, não tens? Ah, pois tem. Temos, também tem. Mas mesmo assim não estou a ver o gajo, espera aí. Eu acho que eu vi tiro, pá. Então estava aqui. Aquele gajo ali atrás da carrinha que eu nunca mais o vi, pá. Eu posso ir para o outro lado da montanha outra vez. Estás vivo? Estou. Agora que eu vi que esta... Mas aquele gajo da casa devia ser o que estava atrás da carrinha, se calhar. Estou a descer aqui em direção aqui à cena da barragem. Olha se consegues apanhar aí a... Ele está aqui em cima de mim. A cena dos corpos. Estou, sim, lá em baixo. Qual é? Mas vocês dizem que está uma carrinha, não vi carrinha ainda. Pois, eu quero... Está lá o gajo na carrinha. Pois, eu não consigo ver um caralho. Pessoal, aquela carrinha dá bocado. Azul, o gajo está lá. Onde é que está essa carrinha? Digam-me lá. É meu. Está no meio das casas. Então, está aí um gajo. Ah, RaiZe, não conseguiste ouvir. Eu ouvi, mas não sei de onde é que foi. Foi mesmo atrás de mim, caralho. Por trás? Não, da cidade. Não, atrás da montanha. Do topo da montanha. Calma. Eu não vi, eu estava mais à frente de ti, caralho. Do lado. Pois, porque eu olhei para ti, estava aí um gajo atrás, eras tu? É naquela, tipo. Ok, o gajo está aí. Eu estou a ir para o outro lado da montanha. Olha. Estás a ver? Não estou lá, não estou lá. Espera aí, eu vou tentar matar o gajo que está aqui. Vou tentar dar revive ao outro. Quem é que está aí morto? É o... Está aqui um gajo. O gajo já se escondeu. Tiro para mim. Já está outros gajos aqui. É o mesmo gajo que me disparou para mim, ó RaiZe. Mas ele não está aqui, caralho. O gajo estava a tentar... Não foi das tuas costas. Foda-se, o tiro é de um perto. Ah, do meu lado matei direito matei o Wolf One. Matei um que estava na carrinha. Mas acho que está outro... Ah, já vi! Pera, tem calma. Olha, ele está... WN meio, mais ou menos 330 graus. O gajo está nas casas, o gajo está na última casinha pequenina, acho que está a voltar para trás. Espera aí. Espera um bocadinho antes de estar a revival. Eu sei. Eu perdi, eu tenho um arbusto aqui e não sei se onde é que o gajo foi agora. É que tu estás? Ok. Ele está bem de longe de ti. Oi! Olha aí na casa, ajuda-me. Eu estou a aproximar. Foda-se, vou ter que recuar. Há um carro a sair, quem é que vem com o carro? Vou fazer uma coisa, RaiZe. Há um carro a sair, ou seja... Consegues me dar cover ou assim? Espera, vou tentar disparar para o carro que saiu. Então um gajo a subir, saiu do carro. A subir para onde? Para mim. Está numa moto 4. Pá, mas não consigo. É que agora está de noite. Tem que eu. Preocupa-te com isso agora aí desse lado, pá. Não consigo, está muito longe. Oh, chato, essas primeiras casas tens um gajo aí logo na primeira casa do teu lado, da montanha. É, mas o gajo meteu-se, saiu de um carro e está numa moto 4. Está a disparar. O gajo está mesmo aqui a mesma. Eu já estou a ver o gajo. Sim, está a disparar para mim. Oh, fui. É pá. Só o raio, estás aonde? Calma, caralho, estava a dar revival ao dead, meu, estou aqui atrás de ti, caralho. Calma, eu vejo onde é que está o gajo. Foi esse gajo daí que me matou. É isso. Está um gajo mesmo ao pé das casas. Está um gajo na casa. Um gajo aqui mesmo ao pé de nós. Matei um. É isso, era esse. Agora está aqui um em cima. Há um que é o gajo que me matou, é o Acid Panic. Esse matei-o. Não. Não, matei o Nex. Está lá na casa. Ao pé da moto 4, onde a moto 4 estava. Está em frente à carrinha. Ele está por trás da carrinha, da Ural. Olha aí. Estava aí outro gajo que... Eu tenho poucas balas, caralho. O gajo está atrás da casa. O chá está morto, tá? Foda-se. Onde é que está? Ele é morto, está ali. Está na carrinha. Não está nada. Espera aí que eu vou lá ao shot. Na carrinha do meio das casas, há duas carrinhas. Sim, ali. A carrinha com o shotgun. Calma que eu vou lá ao shot. Estou a vê-lo. Já passou outra vez, passou para a Ural, está a passar para a Ural. Que é da mãe, pá. Acertei-lhe bué da vez. Estão lá dois gajos. Estou a ver tiros do meu lado. Que merda de mira, meu. Eu também preciso ver de uma mira, exatamente. Calma. Olha que atenção. Onde eu estou a ver tiros aqui deste lado. Um morreu. E o outro estava... Só vi aquele já não sei mais nenhum. Vou ter coxado, vou achar, atenção. Olha que do meu lado está um gajo, RaiZe, cuidado. Eu estou a ver tiros daqui. Atenção, esse... Olha! Esse gajo com o dedo... Casa, atrás da casa! Está atrás. Estou a dar a volta. Deve ter lá um amigo, porque o gajo já tinha morrido e apareceu outra vez vivo. Portanto, deve estar aí mais que um gajo. Está atrás da casa que está entre as duas carrinhas. Sim, eu sei. Ele está a dar revive, que eu estou a matar. Está onde? Estás a dizer está onde? Olha, morri. Filha da mãe! Peraí. É o gajo que está do meu lado, RaiZe. É o gajo que está do meu lado que te matou. Estou a ouvir os tiros daqui. Do teu lado? Sim, aqui alguns na montanha deve estar um gajo. Ele deve matou o Wolf One. Ivo, boas. E Martins, boas. Dá revive aí. Eller, boas. O jogo é Arma 3, amigos. Arranjaram umas miras, pais. Pois é. Temos que ir buscar a carrinha, e ir comprar armas. Caldem revive quando puderem. Espera aí. Vai estar a chegar ao pé de mim. Revive me, my friends. Tenta apanhar as coisas aí desses gajos. Está aqui um caminhão a aproximar-se. Onde é que está? Acho que já passei por ti. É, um caminhão a aproximar-se. Revive me! I see that. Oh shit, vem mesmo direto para mim, disparem para o gajo! Oh fuck! Vem mesmo direto para mim. Eu estou a dar revive, caralho! Faz cancel. Shit! Vai ficar dia. Tira-se atrás de nós. Estou a esperar para mim. Shit. Dê-me cover, caralho. É do lado do RaiZe, caralho. Do lado do RaiZe ou do lado do chá? É do lado do RaiZe, em cima da montanha. Em cima da montanha. Estou sem balas na minha arma principal, estou sem arma. Ui, caralho. Esconde. Está mesmo por trás do Reis, caralho. Não, está ao meu lado direito. Onde é que estás o Reis? Né? Vem no mapa, abre o mapa, Zé. Ah! Filha da puta. Okay. Estás mesmo, tu estás morto, ok. Está ali, já vi. Era o Wolf One, foi aquele que eu matei há bocado. Eu vou para a cidade, que é para ajudar. Quem é que está morto ali em cima? Aí, ainda por cima eu estou sem balas nenhumas. Vou direto ao gajo. Ui, está um gajo ao pé de mim. Está aí embaixo, está aí embaixo. Eu estou a vê-lo, eu não tenho nada para matá-lo, caralho. Está ao pé da barragem, da barragem. Ih, caralho, eu não tenho nada para matá-lo, foda-se. Até este gajo é novo, este gajo é novo. Está aí ao pé da barragem, caralho. Ao pé da barragem. Deve ter sido aqueles gajos da carrinha. Devem ter parado e voltaram para trás. Eu não tenho balas, caralho. Esquece. Como é que é o gajo? O gajo está mesmo na barragem ao pé da estrada. Estou a ver o gajo ali, olha o gajo ali. Olha o gajo deitado. Foda-se. Vou buscar armas aonde agora, caralho? Pistolinha, pistolinha no gajo. Não tenho, balas na pistola. Quem é que estava morto aqui em cima? Eu estava-me a dirigir a alguém. Era o rei, se calhar. Bom, vou fazer aborto e esperar que isto seja perto. Eu não tenho balas, o que é que eu vou fazer? Está aqui o gajo, está aqui, está aqui. Matei. Boa. Onde é que ele está? Está outro. Mesmo ao meu lado, está mesmo ao meu lado esquerdo, meu. What the fuck? Bora, respawn. Eu estou vivo ainda, calma. Eu já vi respawn. Eu também já fiz. Mas eu não tenho balas, caralho. Fiz uma arma com uma mira. Também estava. Time to recall. Recall, guys, let's recall. Olha aí o Elgast, Reis. Mandei um abraço ao sócio do... Como é que é, Elgast? Estás bom? Como é que é? Reis, eu matei-te. LOL. Ui, meu Deus, estou mesmo lá no topo do mundo. LOL, é lá, vamos lá buscar os 3000 guita e vamos comprar coisas. Eu tenho a caminhoneta ainda aqui. Estou a esperar para mim. Um veículo. I will survive. Na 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 na. By my side, I will survive.